Fala galera, sejam bem-vindos para mais um vídeo do nosso canal Belos Rumos. Pessoal, hoje eu tô aqui no Alessandro, o Diogo B-Boy tá filmando aí, meu fiel escudeiro. Hoje viemos aqui pegar o peixe que vocês mais gostam no canal, depois do trairão talvez, né? Todo mundo tá querendo que eu pegue e dessa vez chegou uma tão pequenininha que eu falei, cara, né Diogo? Falei, pô, eu tenho que levar pra casa, porque é muito bonitinha. Vou tá levando hoje um bebê pirarara e de repente até um outro peixinho que a gente vai escolher aqui na hora e vamos colocar também no jumbinho pra fazer parte dessa fauna. A princípio, minha ideia é soltar essa pirarara, essa mini pirarara, esse projeto de pirarara, o Diogo tá até rindo ali, porque a gente vai colocar no aquário quarentena para ver se ela dá uma engordadinha, né? E depois a gente passa lá pro jumbinho. Uma coisa eu garanto para vocês, aqui possivelmente se inicia uma nova saga, uma pirarara desse tamanhozinho que pode ficar gigantesca. O amor pelos peixes só cresce e o canal traz cada vez mais conteúdo para você que ama esse mundo aquático. Se você gosta do canal Belos Rumos, já deixa seu like aí, vem comigo que hoje o vídeo é top. Estamos novamente aqui no Alessandro, pessoal. Olha só os bichinhos aqui, eu sempre gosto de passar por aqui. Olha os fazão. Isso aqui é um fazão, não é, Diogo? Fazão mesmo? Tem um casal de fazão, tem uns pernilongos mordendo a minha perna, tudo. Isso aqui é meu sonho, galera. Eu meio que morei em apartamento a vida inteira, né? Eu nunca tive granja, sítio, terreiro. E quando eu venho num lugar assim que tem galinha, pintinho, fazão, pato, ganso, eu gosto pra caramba. Meu sonho é ainda ter uma fazenda, um sítio um dia. Um cantinho, né, pra gente criar uns bichos. Olha que maneiro. Mostra aqui, Diogo, chega aqui. Aí, galera, casal de fazão, chique. Tem galinha, mostra as galinhas, Diogo, pintinho aqui, ó. Isso aqui é os alimentos do trairão que eu trago de 15 em 15 dias. Eu pego um pintinho e jogo pra ele. Tô brincando, não pode fazer isso, não. Olha lá a cabra Sione, namorada do Diogo. Sua namorada tá comendo fruta, limão, olha lá. É limão aquilo lá? É. Aí, Diogo, tá com saudade dela? Vem cá. Vem cá. Vem cá, ô cabra Sione. Vem cá. Vem cá, vem cá. Aqui, ó, aqui. Aqui, ó, te dá um limão. Aqui, ó, toma um limão. Aqui, ó. O chifre dela tá meio mole, velho. Será que quebrou o chifre? Pô, quebrar o chifre é complicado, né? Aí, Diogo, até parece um pouco contigo, sua namorada. Você é meio chifrudo? Se liga só, galera. Olha a quantidade de ampulária. Olha aqui. Elas estão meio que fazendo amor aqui, né? Porque quando elas ficam nessa posição, elas estão tudo juntas. Olha a quantidade de ampulária. Isso aqui é um caramujo muito top. Isso aqui reproduz pra caramba em lago. Olha a quantidade. Bom, galera, pedido de muitos aí no último vídeo. A galera pediu pra eu levar pirarara. Eu vou levar pirarara, mas eu tô olhando esse aquário aqui. Eu tô vendo vários outros peixes aqui interessantes. Olha só. Tem um pintado aqui que na verdade é a jundiara. Olha só, uma baby jundiara. Tamanhozinho pequenininho. É um tamanhozinho que vai ficar bem com a pirarara. Tem um cascudinho albino também, tem uma São Peter. Tem uns peixinhos bacanas, eu acho que dá pra gente fazer alguma coisa aqui, entendeu? Bom, mas antes de bater o martelo, olha só, tem um monte de dourado aqui também, olha. Cardume bom de dourado. Antes de bater o martelo, em saber se eu vou levar ou não vou levar o pintado, se eu vou levar o cascudinho. Vamos lá ver a pirarara lá, que eu sei que ela tá pequenininha, né? Da última vez que a gente veio, tava pequenininha. Vamos lá. Olha a quantidade de osquinha, galera. Estamos aqui no aquário aqui das pirararinhas, né? Vai ter pirarucu aqui também. Olha só, baby pirarara. Essa ainda tá na faixa de seus 5 centímetros. Bem miudinho, né, Diogo? Muito nenenzinho, né? Muito só Oscar, é. Oscar Tige, né? Você tá com os Oscar lá no seu aquário, não tá? Tem 3 Oscar lá. Um Vel e 2 Red Tige. Pretende pôr mais? É, vamos ver, né? Tem muita surpresa ainda aí, tem muita surpresa. Tá com o canal lá, né? Diogo Jumbo? Isso, Diogo Jumbo. Ah, garoto. Bebezinho mesmo, hein? Além dessa pirararinha aí, tem outro ali no fundo, menor ainda lá, atrás da matrinchã, que é uma matrinchã ali perdida. Você costuma alimentar ela com o quê, desse tamanhozinho? Acho que minhoca, pedacinho de peixe, já estão tudo, né? Bom, tem outros ali no fundo, olha, eu acho que vou levar uma dessas que estão no fundo aí, ó, porque elas parecem estar um pouquinho maiores, né? Os pirarucus nadando aí, ó. Já estão mal e top demais, hein? Ficou maneiro, não ficou? Ficou top, ó. Chique. Vamos pegar então uma pirararinha dessa aí. Vamos tá levando, fazendo uma experiência, né? Pequenininha. Qualquer coisa a gente leva pro seu aquário, hein? Ah, não acredito mais. Você já me pegou nessa aí. Tô espiado agora, tô espiado. Falou que ia me dar um peixe aí e me deu uma tilapa. Vou nem falar nada, não. Vamos pegar então a pirarara. Aí, galera, veio duas na rede aqui, olha. Claudinei falou que se viesse duas, a outra saía de graça. Tô brincando, vou soltar as duas aqui e vamos escolher uma. É óbvio que a gente vai pegar a maiorzinha, né? Não sou bobo, mas vamos estar olhando melhor. De bobo só tem a cara.
Sua cara, parecido com a do Diogo. Aí estão as duas pirararinhas, galera. Dessa vez ela tem os dois olhos, né? Não é igual a pirarata. Ela é tão pequenininha que parece até um chaveiro, né, Diogo? Olha aqui. Bonitinha, pretinha. Olha o tamanzinho, cara. Olha o tamanzinho desse bicho. As manchinhas dela. Muito bonitinha, né? Nossa. Olha que tamanzinho, galera. Muito pequenininho. Isso aqui fica gigante. Fica aí, grande. É outro monstro, hein? Tá levando outra encrenca aí. Outra encrenca. Isso aqui, enfim, isso aqui não tem fundo, não. Isso aqui é um saco sem fundo de comida. Levou o pirarucu, agora essa encrenca aí. Mas essa aqui tá maiorzinha, mais esperta, olha. Essa aqui é a The Flash. Olha a barriguinha dela, tá, tá gorda também, ó. Aqui, ó, acho que eu vou levar essa, hein, Diogo? Essa aí. Maiorzinha. Top. E essa é perfeita, olha. Dois olhinhos. Bonitinha, tá, né? Tá roncando igual um doido. Olha que coisa linda, galera. Olha só. Quem vê, não imagina o tamanho que fica isso aqui, hein? E cada uma tem uma manchinha diferente, né? Nem cada uma tem, né, um padrão. Essa aqui é barriguda. Galera, eu tô com a impressão que essa pirarara, quando crescer, ela vai engolir tudo, porque... Olha o tamanhozinho dela, super barriguda, marcação bonita, cabeça mal cumprida. Muito top. Então tá decidido, vamos levar a maiorzinha delas aí, essa da esquerda. Linda pirarara, muito bonita. E pra concluir, galera, vou estar levando então aí uma jundiara, né? Que é o híbrido aí do jundiá com a caxara, que muitos chamam de pintado, mas é jundiara, tá? Peixinho muito chique aí. Então no tamanhozinho certo, tem uma maiorzinha aqui, olha. Olha essa aqui, ó. Vou pegar a maiorzinha, não sou bobo aqui, ó. Olha aqui. Essa tá maior que todas e é mais esperta, mas eu pego aí. Vai fazer companhia pra pirarara? Vai fazer companhia pra pirarara. Vão crescer juntas. Agora a gente tá com quatro bagre. Tem um catfish, o jundialbino, no jumbinho, a jundiara e a pirararinha. Olha aqui que jundiara linda. Você teve uma grande, não teve, Diogo? Sim. Comia frango, eu lembro direitinho. Só a casa depois. Ah, é? Depois eu fritei ela. Fritou? Fritei. Tudo bem, deu, não? Tô brincando. O Diogo até desceu uma lágrima aqui dele. Aí, ó. Só tirei de uma aquário porque ficou muito grande mesmo. Beleza. Eu acho que a gente tá precisando de um cascudinho naquele aquário do Jumbinho ali, que tá crescendo muita alga. Vou pegar um baby cascudinho. Só peixe miúdo hoje, ô, ô Claudio, ô Claudinei. Só miúdo que você tá tendo hoje aí, ué? Hoje é só miúdo, mas vai chegar uns peixes bons pra gente aí. Ah, beleza. Agora cadê o cascudo? Vocês estão vendo? Cascudinho, albino? Pai, mas é muito miúdo o cascudo, parece até um otto. Falei com o Diogo, esse Otto aqui, Otocintos. Peraí. Deixa eu ver se eu peguei alguma coisa aqui. Peguei. Olha o tamanho do cascudo, galera. Ah, rapaz, não sei se eu vou levar isso não, tá muito pequeno. Não vai dar conta não. É muito pequeno. Olha aqui o tamanhozinho, galera. Acho que não vai dar conta não. Aqui, acho que não vou levar não, tá muito pequeno esse cascudo aqui, ó. Vai virar janta da pirarara daqui a pouco. Aqui. Então, cascudo, vamos deixar aqui. Não vai dar conta aquelas águas não. É. Também, né? Eu levo um cascudo maior. E tem uma tilápia sampita aqui, vou pegar duas. Pra falar que eu não tô levando. Vou pegar essa maiorzinha aqui, ó, barriguda. Tilápia sampita é um peixe que fica muito bonito. Colorida, né? Cá, vem cá. Perseguição da tilápia sampita aí. Perseguição. Aqui, galera, essa aqui pra quem não conhece, tilápia sampita. Olha aqui. Fica lindo, lindo, lindo. Um verdadeiro peixe de aquário e de abate ao mesmo tempo. Vou levar duas. Uma. O bom de levar tilápia sampita, galera, eu vou até dar uma dica, isso aqui eu não tô levando à toa não, tá? Osca, tilápia, peixe que come facilmente ração na superfície. E eu preciso de um peixe professor, né, que a gente chama de teacher fish. Alguns peixes meus não estão comendo ração na superfície. Quando eles verem os outros comer, eles vão imitar o comportamento. Então, quando eu coloco a tilápia lá, eu estou ensinando os outros peixes a comer ração na superfície. A gente chama de lá fora, né, de teacher fish, e aqui no Brasil de peixe professor. Então, é bom você ter um peixinho barato que come ração, ele mesmo vai ensinar os outros peixes a comer ração. É impressionante como que o animal é inteligente. Vou falar o que você quiser, o microfone está comigo? Sim. Não está saindo sua voz? Aí, galera, barriguda. Pronto, tá bom. Estamos levando aqui, então, ó, uma pirararinha, obesa. Essa aqui vai ser uma reta escavadeira de comida, que desse tamanhozinho já é obesa. Estamos levando o jundiara. Você tem que botar nome nesses peixes, hein? Vai lá no Instagram votar lá e dá o nome. Jundiara. E duas tilápia sampita. Vou nem tentar pegar tilápia sampita não, que esse bichinho tá muito esperto. Vamos embalar, vamos levar pra casa. Galera, lembrando, quem quiser dar nome pra esses peixes que vai lá no Instagram, comenta lá os posts que eu faço com suas opiniões de nome. Jundiara. A fauna toda é baby, né? Toda junto, toda criança. É um mini jumbo. Mini jumbo e o jumbinho. Literalmente o jumbinho. São Peter.
E outra São Peter. Show de bola. Vamos pegar aqui o A2. Uia. É, assim você filmou isso aí? Essa aí vai pra cortes da edição. Galera, tô tentando fazer a parte 2 aqui, que infelizmente a culpa foi do Diogo na última tentativa aí. Como vocês viram, a culpa é sempre do Diogo, né, Diogo? Embalou. Isso aqui te lembra alguma coisa? A raia abrindo dentro do carro. Peixinhos na mão, os baby jumbos aí, vamos levar agora lá pra casa, né? Isso aqui eu acho que eu vou soltar primeiro na quarentena e depois a gente solta no jumbinho. Vambora. Aí galera, chegamos aqui na quarentena, né? Eu vou deixar o peixe, esses peixes aqui, por uns 7 dias aqui na quarentena, só pra eu engordar eles, oferecer bastante comida, e depois eu solto eles lá no jumbinho, tá? Então aqui vai ser uma quarentena muito top. Daqui a pouco eu vou colocar uma luminária aqui, ela chegou já, mas tá lá no outro endereço. Então já já eu vou colocar uma luminária, vocês vão ver como que vai ficar lindo com a iluminação aqui no aquário, beleza? Vamos lá. Vamos então fazer a soltura, galera. Já fiz a aclimatação aí. Começar soltando a nossa pirararinha. Olha aí, bebezinho pirarara. Linda, linda, linda. Muito pequenininha, né, Diogo? Olha isso. Lindinho demais. Vou botar a jundiara. E agora, não tão menos importante, por último, mas não menos importante, alimento vivo. Tilápia São Peter. Joga pro trairão lá depois. Ah, esse aqui foi caro, velho. Pronto. Tá na mão. Bom, galera, se passaram aí 7 dias desde que eu adquiri a pirarara, a jundiara e as duas tilápias São Peter. Quem já é inscrito recorrente do canal e já me acompanha há um bom tempo, sabe que esse aquário aí é um aquário que eu utilizo aí para várias coisas, né? Tanto para uma quarentena, tanto para uma engorda temporária, né? Como é o caso da pirarara e da jundiara. Eu pretendo deixar ela aí mais ou menos uns 15 dias para ela dar uma encorpadinha, para ela se alimentar, Ela dá aquela bombada, né? Ela já tá 7 dias aí e, bom, vocês podem ver que o aquário já tá cheio de peixinhos aí. Isso aí é tudo alimento pra ela, tá, pessoal? São pequenos lambarizinhos, né? A gente pode até falar mais a fundo, porque eu tenho aí tetra-limão, eu tenho aí o lambari do brejo, aqui em Minas chama, né? Lambari do brejo, um lambari fininho. Não sei especificamente aí qual é o nome científico, né? Mas eu vou procurar saber para um próximo vídeo estar mostrando a vocês, porque é muito bacana a quantidade de variedade de lambaris que tem aqui na minha região. E isso aí é tudo para alimento da pirarara e da jundiara, tá? Eu vou estar mostrando para vocês mais de perto um pouquinho desse aquário e um pouquinho dos peixes aí nessa casa temporária, né? Essa camaradinha aí curiosa é a tilápia São Peter, que é uma tilápia rosada, né? Ela vai ficar bem mais rosada, bem mais avermelhada aí com o tempo. É um bebezinho de tilápia São Peter, fica muito bonita, cresce bastante, chega aí a 40. É uma tilápia normal, né? Só que ela é colorida. 40, 50 centímetros em aquário, de boa. E tem essa tilápia São Peter aí, né? E tem aquela outra que é mais pintadinha, que tá ali atrás, ó. Como vocês podem ver. Então eu tenho duas tilápias São Peter. Peixinho muito bacana que eu tô utilizando como teacher fish. E esse camarada que correu ali atrás é a jundiara, ó. Tá toda assustada. Vou mostrar pra vocês melhor, olha.
pirararinha, jundiara. Eu vou tocá-las para cá, que aí vocês conseguem ver melhor. Mas deixa eu só mostrar os lambaris. Isso aí é um açudinho particular que a gente tem, que a gente soltou há muito tempo lambaris lá. E eles reproduziram. Só que não é só o lambari convencional, né? Tem uma série de tetras que vem junto. É muito bacana. Eles são bonitos até. Eu coloquei justamente aí para alimentação, então não vão durar muito tempo, né? Apesar do pirarara comer um desses aí a cada 2 dias praticamente, pelo que eu tô percebendo. Mas o intuito desses peixinhos aí são todos para alimentação, tá? Então é muito bacana de ser mostrado a variedade. Por exemplo, esse aqui a gente chama de tetra-limão, ó. Esse camaradinho aqui é o do rabinho amarelo, ó. Esse é o tetra-limão que a gente chama aqui. Mas tem outra variedade, ó. Tem essas mais fininhas, que lembra muito um Tanix. Não lembra tanto um Tanix, né? Lembra mais ou menos. Mas tem várias espécies. Eu reparei que tem 3 espécies de lambari aí. Vou procurar saber com um amigo biólogo direitinho. Eu trago para vocês as informações melhor, tá? Aí está a nossa pirararinha, nossa chaveirinho, né? Eu acho que até cresceu um cadinho. Pouquinha coisa, mas deve ter crescido. Vou passar a mão aqui, que eu acendi a luz. Por isso que ela se assustou. Mas olha o tamanhozinho, galera, comparado com o meu dedo. Olha aqui. É muito pequenininha, né? Pirararinha. E eu fiz uma toca para ela ali, olha, porque eu acendi a luz. Ela saiu debaixo das pedras. Fica a jundiara e fica a pirararinha debaixo das pedras ali, olha, que eu fiz a toca, né? E aqui, olha, eu vou tentar mostrar para vocês também a jundiara. Só que a jundiara, ela é mais esperta. A jundiara, ela não gosta de conversa, não. Olha aí, ó. Toda pintada. Basicamente é isso aí, galera. Agora é só esperar alguns dias aí eles se aclimatarem melhor, crescer, se alimentar, descansar, né? E aí eu solto lá no jumbinho para vocês verem. Olha aí, jundiarinha. Jundiarinha tá magrela, não tá comendo lambari, tá comendo sua ração. Então eu vou tentar deixar ela aí mais alguns dias para ela dar uma encorpada, né? E aí, galera, essa aqui é a minha nova luminária aí, que eu comprei na internet mesmo. Não tô vendo nada para falar disso, tá? Mas eu fiz todo um unboxing lá no Instagram, nos stories. Quem viu, viu. Quem não viu, se lascou, porque eu fiz um unboxing bem detalhado. Essa luminária aqui foi na faixa de seus R$200. Não, R$250. Mas são 2 luminárias, olha. Eu posso usar uma para um aquário menor, outra para outro aquário. A iluminação LED é muito boa. E, assim, eu achei muito bonita também esteticamente essa luminária aqui. E eu comprei essa luminária aí para estar iluminando aí o nosso aquário, né? Mas ela é muito boa, galera, muito econômica, apenas 15 watts. Então, sempre que vocês quiserem ver algumas coisas que eu não mostro aqui no YouTube, é lá no Instagram. Então me segue, é realmente importante. Muita coisa eu não posto aqui, eu posto lá. Bom, galera, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado da nossa pirararinha. Isso aí na cabeça dela não é íctio, tá? É areia, que a areia é muito fininha e acaba subindo. Mas é isso daí, tá? Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like aí. Vamos colocar uma meta de pelo menos aí uns 10 mil likes, né, galera? Muito tempo que a gente não bate essa meta, então se você puder deixar o seu, já ajuda demais. E é isso aí, continua acompanhando os vídeos, vídeos novos toda segunda e quinta, e essa saga da pirararinha só está começando. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Até o nosso próximo vídeo no canal Brasil Jumbos, que mostra a criação de peixes como verdadeiros animais de estimação. Valeu!